Para tudo, porque acaba de sair atualização no CS2 e super atualização, cara. A gente vai ver agora o que é a primeira grande atualização do CS2, finalmente. E assim que a gente abre o jogo, aparece aqui que hoje foi atualizado o CS2 com a introdução do Armory. 2 de outubro, esse dia vai ficar pra história no CS2. 2 de outubro de 2024, alguns dias depois do aniversário de um ano do CS2, sai finalmente esse update chamado The Armory. Vamos ver o que é isso daqui. Já para tudo e deixa um like nesse vídeo antes de qualquer coisa e vamos ver o que é o arsenal, que a gente tem aí mais ou menos na tradução, tá? The Armory traduz para mais ou menos o arsenal no português. Mais de 100 novos itens, 3 coleções de skins, uma caixa, adesivos e também os chaveiros das armas. Tudo isso de uma vez pra gente no CS2. Tá querendo skins novas pra jogar o CS2, né? Então usa suas skins antigas e troca. Para aqueles que estavam chorando, reclamando da Valve, que não rolavam atualizações, não rolavam skins novas, não rolavam operação, tá aqui, galera, tá aqui. Realmente é uma operação, eu nem abri o CS ainda para ver, é uma operação. Você tem o Armory Pass, né, o passe de batalha da operação Arsenal, e você pode, inclusive, comprar 5 passes ao mesmo tempo. Então, essa é uma novidade. Outra novidade, obviamente, são os chaveiros, né? Chaveiro já tinha vazado demais por aí. Todo mundo já estava ligado que a Valve estava trabalhando nesses chaveiros. A própria Valve tinha vazado em mapa, né? Um chaveirinho do CT. Então, agora você vai poder comprar alguns diversos chaveiros aqui, ó, e aplicar nas skins. Esses chaveiros podem ser removidos depois, a gente vai ver que dá para tirar chaveiro de uma arma e colocar em outra. Novidade para mim, assim, não tão interessante, mas tudo bem. E aí a gente tem também os chaveiros de armas mesmo, né? Você pode pendurar uma faquinha ou uma arminha na sua skin de arma, obviamente. Nossa, essa USPzinha toda diamantada aqui tá engraçada. Olha lá, tipo a faquinha Blue Jane. Cara, legal, não vou mentir que ficou legal. E aí a gente tem as coleções de skins. Então, ó, Overpass 2024, coleção Overpass. Olha, meu amigo, olha essa Zeus. Temos, olha essa Alpizinha. Cara, temos umas skins na referência aí meio que chinesa, japonesa e tal, né? Beleza, essa é a primeira coleção. Aí temos também Graphic Collection. Olha aquela Alpizinha, ele tava bem legal, eu digo, bem bonita. Quero ver todas essas skins em game agora. E também Sport and Field Collection, M41S Fade e outras skins aqui. Nada chama muito a minha atenção, assim, em termos de skins, tá? Mas continuando, né? A gente tem também Gallery Case, cara. Nova caixa aí do CS2. Temos essa M41S Vaporwave, que é a skin vermelha. E essa Glock também, que é outra skin vermelha. Tá bom, cara, muitas skins legais, novidades, era isso que a gente precisava. Dropam as cookies novamente, as caixas dessa operação aí, e também a gente tem aqui alguns stickers. Tem uma novidade agora, que você vai conseguir prever como é que fica o adesivo raspado antes de raspar, tá? Isso é bem interessante para fazer crafts e testar novidades, realmente, crafts novos. Vamos ter aqui um item limitado, tá? Então, muito provavelmente, essa Desert Eagle aqui vai ficar bem rara por só dropar durante a operação. Outras skins da operação também, obviamente, vão ficar raras, né? E, provavelmente, também, os patterns vão fazer ela ser tipo uma Blue Jane, possivelmente. Legal. Bom, aqui no CS2, o que você precisa saber? Bom, provavelmente, aqui na loja, a gente vai ter agora, aqui em Armory, né? Arsenal. Uau! A página
da operação, cara. Não tava com gosto de operação quando eu li a notícia, não tava com cheiro de operação, mas é uma operação. Vamos ver como é que são as missões e tudo mais. Quanto que custa pra gente comprar um passe, está R$88,99. O que eu não entendi ao certo é pra que ativar 5 passes ao mesmo tempo. Eu acho que você pode completar 5 vezes as missões, algo do tipo. O que eu tô super, hiper, mega interessado em saber são as skins, né? As coleções de skins, as skins da caixa. Mas antes de tudo, então, vamos comprar esse passe pra gente liberar a operação, né? Sempre assim, Valve farmando, obviamente. E a operação é algo que eles farmam muita grana, mas é algo que atrai muitos players pro CS2. Eu já percebi uma parada: nessa operação não teve agentes novos. Então significa que as skins de agentes antigas podem valorizar, mas isso eu falo em um outro vídeo. Vamos lá então, ativar o nosso passe, e aí a gente vai ganhar créditos jogando, tá? E ganhando o XP. A gente pode então comprar outro passe e ativar até 5 ao mesmo tempo. Dessa vez eu acho que não dá para comprar as estrelas. Por isso que talvez dá para você comprar 5 passes ao mesmo tempo. Porque ó, eu tenho uma estrela, não dá para eu gastar praticamente com nada. Só posso gastar ou com esses stickers aqui para pegar um deles randomicamente. Então uma estrela você pega ou essa coleção de stickers ou essa outra coleção de stickers. Conforme você vai tendo mais estrelas, você pode pegar aí os drops de skins, obviamente, né? E você também vai poder pegar aí os chaveirinhos. Tem chaveiros de bonecos, tem chaveiros de armas. E a gente tem essa skin limitada, Desert Eagle Heat Treated, ou seja, tratamento de calor. Cara, parece que eles tentaram fazer uma Desert Eagle Blue Gem para ser tipo a skin icônica da operação. Skin que vai custar 25 estrelas, ou seja, ela vai ser rara, porque só vai ser fabricada durante a operação. É uma skin pra gente ficar de olho. Aqui em ferramentas, foram atualizadas aqui também as ferramentas, adicionaram agora o removedor de chaveiro, tá? Basicamente é esse ícone aqui de remover os chaveirinhos. Também atualizaram esse ícone aqui do Swap Stat Track. Eu não entendi ao certo, mas eu acho que você simplesmente joga, ganha XP e aí você vai ganhando créditos. Será que é isso mesmo? Bom, joguei algumas partidas de Premiere e consegui acumular algumas estrelas. Cada partida que você ganha no Premiere, você acumula mais ou menos uma estrela e meia, tá? Entre uma estrela e meia. E eu acumulei 7 estrelas porque eu comprei um passe, então basicamente agora a gente pode gastar essas estrelas abrindo o que a gente quiser. Uma das opções aqui seria pegar a caixa, mas aí a gente também precisa de uma chave, obviamente, para abrir a caixa. Eu tô até em dúvida se dá para alugar as skins, mas eu acho que vai funcionar sim para alugar também. Eu vou começar abrindo um adesivinho desses aqui, só para abrir, por que não? Vamos dar uma olhada aqui se vem algum adesivo legal. Esses daqui são os Coverts, esses dois vermelhos lenticulares, pô, bem interessante e bem diferente esses stickers aí. Vamos ver que isso aí é coisa boa. Sticker do raio, médio, um dos piorzinhos. E bom, eu não gostei muito desses chaveiros aqui, mas eu achei esses chaveiros bem legais, principalmente esse azul, que eu acho que se eu aplicar, tipo assim, uma skin Blue Gem, pode ser que fica muito louco, se liga. Olha isso, mano. Inovador, no mínimo. Então, vamos abrir duas vezes essa coleção de chaveiros ali. Bora. Tomara que eu consiga pegar esse chaveirinho azul, que eu achei irado demais. O primeiro chaveiro que eu achei irado, acho que eu colocaria. Putz, mano, pegamos uma faca de madeira. Não era isso que eu queria. Realmente não era isso que eu queria. Vamos lá, mais um. Bora. Não veio nada muito bom. Bom, eu vou continuar acumulando essas estrelas. Possivelmente vou comprar até mais passes e ativar os 4 passes que faltam ativar, né? E vamos ver se eu consigo pegar uns drops melhores. Aí aqui na home, se você compra o passe de batalha, ele fica acessível, né, por esse menuzinho. E vamos falar um pouco das skins. M4S Fade. Provavelmente vai ter aquela diferença da 80% até 100% fade. Eu acho que 100% fade, provavelmente o máximo de dourado possível aqui, ou ao contrário, nunca se sabe. Bom, sobre a caixa, a Gallery Case. Essa M4S da caixa, que é uma das skins vermelhas, eu achei ela bem diferenciada, vamos dizer assim, tá? E aí a gente tem também essa Glockzinha, tubarão, cara. Engraçada, no mínimo. Neo-Noir não dá errado, né? Um pizinha linda. E essa AK aqui, diferenciada. Eu senti falta, talvez, de uma
AWP muito interessante nessa coleção. Teve essa Scout que eu achei muito bonita. Papo reto, essa Scout é uma das mais belas do game, pelo menos eu achei. Aí teve também essa ótima skin de Galil. Parece que ela tem um efeito holográfico ou algo do tipo. Achei muito irada. Ah, e também tem uma 5.7 Restricted. A mesma pegada da Desert Eagle. Será que eles quiseram fazer tipo um novo tipo de Case Hardened? Estranho, né? Já existindo Case Hardened, qual que é a necessidade de existir essas skins aqui? Não sei. Ah, mas tem uma AWP interessante que pode agradar algumas pessoas. Eu só achei, talvez, colorida demais essa skin de AWP, cara. Não sei, eu preferia muito mais a AWP Print Stream, algo do tipo. E eles fizeram algo que eu nunca tinha visto, cara. Uma skin que parece glitter, parece que tem uns brilhos. Galera, coleções novas, skins novas, tecnologias novas nessas skins aqui. E, sério, a princípio, assim, eu tô de cara com tudo. Tô só muito curioso com todas as novidades, com todos esses acessórios agora que você pode colocar nas suas skins, digamos, né? Eu não sei se eu vou querer colocar nenhum chaveiro nas minhas skins, não, cara. Ó, aquela USP diamantada. Mano, o jogo ficou bem mais engraçado, digamos. Eles trouxeram um elemento cômico aí pro CS2 agora. Que a gente tem, né, chaveiros e... Enfim, basicamente é pra zoar esses chaveiros. Olha esses personagens, velho. Isso aqui é total zoeira. Aparentemente você pode colocar em qualquer parte da sua skin, né? Então você arrasta aqui, ó, colocando exatamente onde você quer. Eu acho que aqui é um dos ótimos locais para se colocar, tipo assim, no fim da arma. Mas você pode colocar bem perto aqui também da sua visão e tals. Não sei, cara, a minha opinião sobre chaveiros é que eles são desnecessários. Mas tudo bem, eu entendo e acho que muita gente vai querer aplicar chaveiros em suas skins. Agora eu vou descobrir como que ganha os créditos para conseguir desbloquear aqui alguma dessas escolhas, né? Pegar alguma skin aí de alguma dessas coleções aí. A skin que eu mais queria ganhar, eu acho que era essa Zeus, cara. Essa Zeus aqui tá muito louca e eu vi essa AWP antes dela. Me lembrou aquela AWP do Dolor que a gente teve um tempão atrás, que ela foi removida e tal. Eu acho que eles tentaram pegar aquele conceito, escolher algo parecido pra relançar no game naquela cor, né? Tem muita skin, cara. Tem muita skin mesmo. São 100 itens novos. Eu nem consegui ver todos ainda, um por um, galera. E essa AK aqui, item covert de uma das coleções. Estranha, cara. Estranha. Talvez eu não tô ainda preparado para esse tipo de skins, que realmente é muita novidade ao mesmo tempo. E aí, o que, que você achou? Novidades eram exatamente o que todos os players de CS2 queriam, então eu acho que a Valve acertou nisso ao lançar pra gente muitos, muitos itens novos mesmo. E algo para fazer, querendo ou não, porque tá até escrito aqui, ó, 103 dias permanecentes, né, para essa Deagle poder ser basicamente claimada. Então eu acho que a operação, no geral, vai durar esses próximos 3 meses, né? Esses próximos 103 dias, que é bastante tempo e dá pra gente alavancar bastante a player base do CS, bastante gente jogar e as skins valorizarem também com tudo isso. Me diz aí o que você achou dessa operação nos comentários e deixa um like nesse vídeo pra gente continuar. Eu te espero no próximo vídeo, tamo junto, falou!